E até que enfim chegou, começou as Olimpíadas, começaram os Jogos Olímpicos de Tóquio 2020/2021 e muita gente aí, eu tenho certeza, estava aí, ó, esperando para começar, para poder assistir os esportes que fazem parte, né, dos Jogos Olímpicos. E vocês assistiram hoje a abertura? Ai, é a coisa mais linda, né? Olimpíadas é sensacional. Quer saber alguns esportes em inglês? Eu vou trazer para você. Eu sou a Silvia Nóbrega, coordenadora pedagógica da Hangul Education, e trago hoje para vocês 45 esportes olímpicos em inglês. Sim, 45. Falando, nossa, mas a gente vai ficar aqui até amanhã, né? Não, vou trazer os nomes, uma fotinha, e hoje, o vídeo de hoje tem um challenge a mais. Nada de legenda em português. Tá? Eu vou colocar só o nome em inglês, a foto da modalidade, e aí eu tenho certeza que você vai conseguir fazer essa conexão aí. Imagem, palavra em inglês, e vai dar certo. Combinado? Primeiro, vamos dizer aí que esse ano, os esportes olímpicos, né, as Olimpíadas, têm um peso importante aí para o mundo, né? Sempre é muito legal, sempre é muito importante, mas esse ano, com a pandemia, com muitas restrições no mundo todo, os Jogos Olímpicos esse ano têm um valor ainda maior. É uma lição para a gente. Tá ruim para você? Imagine para um atleta olímpico. Treinar dentro de casa, levantando caixa, levantando filho, correndo em volta do quarteirão, achando alguma forma de se pendurar no apartamento. A gente viu de tudo. Então, acho que deixa uma lição pra gente, e eles têm que atingir uma performance olímpica. Deixa uma lição aí pra gente de que se eles conseguiram treinar com todas essas limitações para participar dos Jogos Olímpicos, a gente consegue tudo, não é mesmo? Então, vamos pro primeiro esporte. Começando aqui em ordem alfabética, o nosso primeiro esporte é archery. Archery. Soltei aqui, né? Vai fazer, solta a frente, né? Archery. O nosso segundo esporte, olha o Zanetti fazendo força. Artistic gymnastics. Artistic gymnastics. Vai, Arthur. Gente, coisa mais linda que é isso. É lógico que as meninas treinam aí o ano todo, tem várias competições, mas a gente só tem mais acesso a isso realmente durante as Olimpíadas, então é uma delícia. Artistic swimming. Artistic swimming. Aqui não deu, né, gente? Athletics. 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 Não tinha como a gente. Aí sim a gente ia ficar aqui até amanhã, com cada modalidade do atletismo. Não dá pra gente, ó. E tem muito mais que isso, né? E tem medalha pra vir pro Brasil, talvez. Estou sentindo. Badminton. Badminton. Às vezes até não sai esse tan, sai assim. Badminton. Badminton. Treina aí. Baseball. Baseball. Dá pra colar aí, né, pro português. Só não pode errar na pronúncia, não é ball. Ball. Baseball. Ó, Brasil! Vai, Brasil! Basketball! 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 Beach volleyball! Beach volleyball! Gente, vem medalha? Vem medalha feminino, vem medalha masculino. Tamo aqui, ó. Tamo aqui, ó. Assim, ó, e como é. Calma aí, vamos virar. Não dá, né? BMX Freestyle Cycling. BMX Freestyle Cycling. Tem coragem? Eu acho que de pensar já dá medo. Imagine fazendo, né? BMX Racing Cycling. BMX Racing Cycling. Legal demais. Boxing. Boxing. Para os balboas de plantão. Boxing. Nossa, gente, olha isso aqui. Né? Dá um negocinho de pavor. Canoe Slalom. Canoe Slalom. Canoe sprint. Canoe sprint. Quero saber quem se atreve. Coloca aí no comentário. Eu faço. Cycling mountain bike. Cycling mountain bike.
Cycling Road. Cycling Road. Isso aqui é uma velocidade absurda, né, gente? Ai, é muito legal. Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Vocês conseguem respirar assistindo isso aqui? Ah, eu acho que eu não. Ou respira ou assiste. Cycling Track. Cycling Track. Não, gente, agora sério. Isso dá tontura na gente de assistir. É sensacional. Fica aquela uma rodinha bem pertinho da outra. Diving. Diving. Equestrian. Equestrian. Nice, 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 nice. Fencing. Fencing. Você sabe as regras do fencing? Eu não. Golf. Mesma coisa lá, lembra do baseball, basketball. Aqui a gente fala, ah, isso é igual em português. Não, a gente fala geralmente golf, né? Com esse som de U no L. É golf. Golf. Handball. Tem medalha pro Brasil. Tem medalha pro Brasil. Handball. Handball. Hockey. Hockey. Que a gente vê geralmente na televisão é ice hockey, né? Principalmente em filmes que a gente vê, que são as Olimpíadas de Inverno, tem ice hockey. Para os Jogos Olímpicos são hockey, just hockey. Judo, judo. Aqui também acho que vem medalha para o Brasil, não vem não? Tô só feeling, feeling. Karate, karate. Edita aí, corta aí. Marathon swimming. Marathon swimming. Acho que aqui também tem medalha pro Brasil. Feminino, se não estou enganada. É legal demais, né? É legal demais. Isso aqui. Modern pentathlon. Modern pentathlon. Não um. Dois, não dois. Três, não três. Quatro, não quatro, cinco. Cinco modalidades, só que eu faço o dia inteiro competindo para uma prova. Modern Pentathlon. É tão legal, né? É lindo, a gente não sabe as regras, a gente quer dar 10 para todo mundo. 10, 100, 9, não sei como equivale a nota perfeita, né? Mas a gente não entende aí dos detalhes que são reduzidos. Mas dá vontade de dar 10 para todo mundo, que é coisa linda, é lindo. Rhythmic Gymnastic. Rhythmic Gymnastic. Rowing. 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 Vai roubar e traduzir, né? Nada de rugby, hein, ó. Rugby. Rugby. É legal? Você sabe as regras? Você entende rugby? Aqui a gente sabe que é um terreno que o Brasil arrasa. Sailing. Sailing. Shooting. Shooting. Sei dublar, shooting do Star Wars. Piu, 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 piu. Agora isso é sério, gente. Shooting. Essa moça aqui, Pamela, traz medalha pro Brasil. Escreve o que eu tô falando. Pamela, é nóis. Skateboarding. Skateboarding. Ouro Brasil. Skateboarding. E aí? O que vai ser do Brasil? Esse ano. Soccer, mais pros americanos. Futebol. Mais para os ingleses. Soccer, futebol. Futebol. Vai ganhar, Brasil? Vai, vai, vai. Não, aqui, gente. Aqui também vão combinar que... Ué, tem que dar uma... Cansa só de olhar? Eu acho que eu canso só de olhar. Sport climbing. Ó o bemudo, ó. Sport climbing. Sport climbing. Não climbing, climbing. Lembra? Silent B. Corre lá. Verifica no nosso Insta. Climbing. Surfing. Vocês estão sentindo? Estão sentindo? É medalha? É ouro? Brasil? Surfing. Surfing. Quem não adora passar horas em frente à TV assistindo? Swimming. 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 E todas as suas modalidades, né, gente? Butterfly. Eu não sei como são as modalidades, né? Eu não sei nem português, na verdade. Swimming. Table tennis. Eu até saí aqui, ó. Table tennis. Table tennis. Table tennis. Aqui
que, vamos combinar, eu acho que pra muita gente é até difícil de falar em português. Taekwondo. Taekwondo. Tênis. Tênis. Pra quem já brinca aí na cama elástica, as crianças são o futuro das Olimpíadas. Trampoline gymnastics. Trampoline gymnastics. Sensacional, né? Triathlon. Triathlon. Nadou. Cansou? Não ainda. Bike. Cansou? Corre um pouquinho. Triathlon. Voleibol. Voleibol. Muita gente gosta, né? Nós temos aí os fãs de futebol ou soccer, mas voleibol é... tá na gente também, né? Tá no brasileiro também, porque tem medalha, tem chance de medalha, masculino, feminino, e é uma delícia, é adrenalizante de assistir. Voleibol. Water polo. Water polo. Vocês já tentaram assistir? É muito legal tentar entender, aprender um pouquinho da modalidade. É, se você joga, comenta aqui embaixo. Mas é aquela espirração de água, né? A gente não, quem não entende o esporte fica meio perdido aí no water polo. Weightlifting. Weightlifting. E o esporte número 45, esse nó de gente, wrestling. Lembra do silent? Silent T, no T sound, no wrestling. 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 E aí, curtiu? 45 esportes, claro que alguns faltaram, né? Não dá pra gente colocar todos e todas as modalidades, mas eu espero que você tenha gostado. Não esquece, @HuggleEducation no Insta. Deixa eu ver se tem um botão aí, ó, bem aí, ó. Inscrever-se ou subscribe. Clica nele, acompanha a gente. O like da amizade aí pra gente, um like olímpico. É, e segue a gente nas redes sociais, no Instagram, Facebook, LinkedIn, @HuggleEducation. Procura HuggleEducation e acompanhe todas as dicas que a gente tem todo dia. Semana que vem, em homenagem aí aos esportes, sexta-feira que vem, dia 30... Posso dar spoiler, produção? Não pode falar o que que é? Ah, já tá? Já tá no Insta? Vocês viram no Insta quem tá lá? Então vai lá! A gente vai ter um esportista incrível, não é um esporte olímpico, mas é um esportista e que usa o inglês aí para melhorar sua performance no geral, tanto nos negócios quanto nos contatos. Ele vai falar bastante pra gente do uso do inglês no esporte. Você vai gostar. Ele é nosso aluno, é muito conhecido, e eu quero que você passe lá no @HuggleEducation no Instagram e veja quem é o nosso convidado ao vivo. Dia 30, 17 horas. Dia 30, 17 horas. Não vai deixar de estar aqui com a gente ao vivo, acompanhando o nosso convidado. Já foi ver? Já foi ver lá no Insta? Não? Então corre lá. Vou deixar você aí. Bye, bye!